Fala galerinha do YouTube, boa tarde a todos. Com vocês, Valdeli Júnior, mais um vídeo. Pessoal, ontem peguei uma televisão dessa daqui, ó. Uma televisão Smart da Samsung. Uma televisão Smart 4K 50 polegadas. Com esse defeito aqui, ó. Televisão liga, lado direito escuro e com a metade da tela com a imagem. É um típico defeito, pessoal, de barramento de LED dessas televisões aqui. Então eu queria aqui agradecer o nosso inscrito do nosso canal, o Thiago Guilherme, lá de Nova Iguaçu, que viu o nosso vídeo e se sentiu seguro em estar fazendo serviço conosco. Então entrou em contato comigo ontem e eu fui até a residência dele para poder buscar a televisão e fazer o reparo hoje. Então, pessoal, é um defeito comum, infelizmente. Então aqui nós vamos fazer o reparo. Vou mostrar para vocês o modelo da televisão. Ó, é uma televisão da Samsung, o N50NU7100. Beleza? Então, nós vamos fazer aqui a desmontagem, né? E vamos fazer a troca. Nós já temos aqui o barramento já novo, tudo separado. Vamos fazer a redução de corrente lá na fonte para esse defeito não voltar mais com frequência. E peço que vocês estão gostando dos vídeos, já clica, compartilha, se inscreva no canal, que é muito importante. Vou fazer aqui a abertura da TV. E à medida que eu for avançando no conserto, eu vou fazendo o vídeo para mostrar para vocês, beleza? Então continue com a gente e até o próximo vídeo.